Ô mãe, deixa eu ir pra boate hoje, vai. Vai Pati, Lili e vai Mila. Ô minha filha, vai perguntar ao seu pai, vá. Mamãe tá ocupada. Tá bom, vou perguntar a ele. Pai, deixa eu ir pra boate hoje. Olha, vai Mila, vai Pati e vai Lili. Pepe, resolva com sua mãe. Tá bom, pai. Ô mãe, ele disse que era com a senhora. Deixa eu ir. Pepe, eu tô ocupada, Pepe. Eu tô lavando os pratos, Pepe. Vai falar com teu pai. Ô pai, ela disse que era com o senhor. Deixa eu ir. Eu não já disse que é com tua mãe? Eu não já disse? Vai resolver com ela. Mãe, ele disse que era com a senhora. Eu não vou nem poder inaugurar minhas mechas. Pepe, eu deixo, Pepe. Vai, Pepe. Eu te amo, mãe. Eu te amo, mãe. Pode arrumar. Pepe, vai sair. A gente não sabe pra onde é que ela vai. Se acontecer alguma coisa, a responsabilidade é toda sua. Minha.